Eu quando se ele trabalha de fala. Hã? Vai ir lá pro Rio? Não sei, cara. Testando. Testando. Oh, beleza. Eu tava vizinho. Vou só comer alguma coisinha agora. Queria subir de tipo, né? Casar não precisa. Beleza. E muito. Meu Deus. Tiro de snipe, finalizei o cara depois com o. Isso. Deus, jogo demais. Tá maluco? Vamos ficar no cardão. Esse aqui é só preso ou do cara? Não volta. É isso, jogo demais. Deus. Minha vida, vou morrer pra boot, fodeu.
Eita, meu Deus do céu. Dá um tiro na cabeça de Adamant, seu trouxa. Voltei. E aí, como é que está? Não tá tratando, mas a primeira pessoa não tá tratando, e a terceira pessoa tá dando. Nossa. Então, fico com drop, tá o nome do cara, velho. Aquele bygone. Muito ruim, mano. Atrapalha o áudio, cara. Ouve, mano. Pensa que é passo, é barulho da vida. Ainda tem. Eu, na partida só que eu ganhei, aí começou a chover. Aí eu tava parado assim, aí de repente um trovão. Eu rápido, mano. Eu virei assim, mas não quero entrar ainda não. Não vai cagar, mano. Mas até que é legal, sei lá. Diferenciado. Aqui deu uma treladinha. Olha que os caras ficam tudo intocado, mano. Mapa, São Roque. Porra, não tá mais... De novo? De vez de você. Porra. Que cavada que deu, velho. O cara tá longe, hein? Eu ouvi. Foi do nada também. Eita, meu Deus do céu, que tiro é esse, filho? Ah, eu fui atirar no cara e travou. Pensa em mim, chore por mim. Não liga pra ele. Ai. Vinga aqui, né? Sem capacete. Meu Deus, cara, não tem nada. Isso, meu Deus do céu. Winner, winner, chicken, genie.